E aí, gurizada, aqui é o Ricardo da Brancox, diagnóstico para automotivo, sua oficina de confiança aqui na região de Porto Alegre, Grande Porto Alegre, e também seu canal no YouTube para pegar umas dicas boas aí de manutenção. A dica hoje então, como diz o nome do vídeo, né, é ruído ao virar o volante aí do Astra Vectra. Vou virar aqui para vocês para entenderem. O Astra... peraí que a luz tá ruim, tá aqui. Aí. O Astra Vectra, ele tem essa coifa aqui do amortecedor. A coifa dele, né, ela é o rolamento também e já é o apoio do amortecedor. Esse aqui é uma coifa original. Pode ver que ela tem essa borracha aqui. A peça de reposição paralela não tem essa borracha, ó. Ela vem só essa parte aqui que é de plástico. Aí o que acontece? Quando você vira o volante, com todo o peso do carro apoiado aqui, o amortecedor aqui, a mola, ela dá umas derrapadas e faz um rangido. Principalmente quando começa a ficar gasto esse rolamento aqui em cima. Então a dica que eu dou é... o que acontece? Esse carro geralmente dá muito problema nesse coxim. Esse coxim aqui ele arria e dá folga, dá problema de batida. Então o coxim dá pra botar o da Cofap, Axios, uma marca boa de reposição. Mas a dica que eu dou então é procurar colocar essa peça, tem que ser original GM, só a da GM que vem com essa coifa, né? Ou procurar uma que venha com a coifa não, com a borracha de apoio da mola para ela não ficar pulando e trepidando, rangindo quando vira o volante. Até se possível desmontar tudo antes. É que esse carro aqui já foi feito, trocado o amortecedor, que estava com um pouquinho menos de ação. E foi trocado também essas peças, né? E daí agora o cliente reclamou do rangido quando virava o volante. Aí só na GM que tem essa peça com a borracha, beleza? Espero que tenha gostado dessa dica aí, então. Já deixa um gostei ali no vídeo, deixa um like. Se não gostou, pode deixar um dislike, não tem que dizer porquê. E se inscreve no canal se não é inscrito, beleza? Feito, aquele abraço.